para vocês do FIFA Mobile 22, manos. Isso mesmo. E no vídeo de hoje, vocês viram nada mais nada menos ali que uma aquisição, né, cara? Cara, confesso para vocês que fui assim por ir, entendeu? Ah, vou abrir dois packs ali para tentar a sorte, mas sem acreditar muito. E vocês viram o que aconteceu, manos. O que aconteceu foi que a gente ganhou o Eric Larson, né, manos? O Eric Larson 98, que está aqui no time, certo? O valor dele tá aí, 50 milhões, né, 48, tá aí os stats da lenda, uma cartinha 4 e 5, eu usei ele no ataque ontem à noite para dar uma testada, gostei muito da carta, certo? Uma coisa que atrapalha um pouco para quem usa bastante é o 3D drible, né? Então você tem que estar ajustando aí conforme você usa os dribles, né, mano? Mas uma carta muito boa, cara, o chute dele, finalização muito boa mesmo, tá? Com aceleração boa, não é uma carta alta, mas o Eric Larson, Henrique Larson, né? Eu sempre chamei de Eric, né? Mas enfim, ele sempre foi uma carta com um cabeceio muito bom em todos os jogos que eu joguei, certo, manos? Então tá aí, ganhamos uma cartinha na sorte, não... Cara, se você quer tentar, tenta, mas é difícil. Dessa vez deu certo pra mim, certo, manos? Hoje também veio o evento POTM, ainda tá meio bugado ali, eu vou mostrar as cartas pra vocês, mas antes disso, se inscreve no canal, deixa o like, se você não é inscrito, se inscreve, mano, se inscreve no canal Cabeça do FIFA, tá quase 22 mil inscritos, cara, falta só você se inscrever que não é inscrito ainda, beleza, manos? E também, né, a gente segue com o trabalho de chegar no FIFA Champions, tá? E outros tipos de serviço, você pergunta lá, esse serviço vocês fazem também, de jogar na conta aí e tal, o que, que vocês fazem aí no serviço? Pergunta ali na descrição, tem o Samuel Administrador, lembrando a vocês que esse é o único administrador do canal Cabeça do FIFA, tá? Que tá fazendo de passar o FIFA Champions, tá? É o Samuel que tá na descrição do vídeo, beleza, manos? Ele e o Nivaldo, só ele e o Nivaldo estão fazendo esse trabalho aí pro canal, beleza? Olha só, manos. Vamos que vamos aqui então, cara, liberou hoje a aba dos POTM, certo? Eu vou na loja lá pra gente olhar, porque, cara, falar a verdade pra vocês, mano, não apareceu ali na loja pra comprar essas cartinhas, tá bugado alguma coisa, mas a gente vai conseguir olhar essas cartas aqui e, cara, veio cartas muito boas, mano, muito boas mesmo, só quero ver o preço dessas lendas. Porque, confesso pra vocês que eu fiquei com preguiça na última vez lá e não joguei o POTM último, eu já tinha os pontos, certo? Peguei a cartinha lá, então, que deu e não joguei, acabei não jogando o extra lá que tinha pra jogar, poderia ter juntado os pontos pra essa vez, aí era só vir aqui e pegar, né? Deixei de jogar, não joguei, mas enfim, a gente vai olhar essas cartas aqui. Tem brasileiros, muitos brasileiros aí, a gente já conhecia as cartas ontem, já a EA Sports lançou, né? E a gente já conhecia as cartas. Manos, antes disso, cara, só um recado aqui, cara, um negócio que tava rolando ali, o Bazinga, que é membro do canal, falou no grupo dos membros lá hoje pra mim. Cabeça, ano que vem não vai ser mais FIFA Mobile, tá? Vai ser EA Sports FC. E verdade, cara, eu olhei no Instagram, não, olhei no Twitter da EA Sports, cara, e tá, já tá acontecendo parcerias, mano, parcerias com a Nike, certo? Vai ser... EA Sports FC, então vai ser parcerias com a Nike e outras marcas aí, provavelmente eles vão criar algumas parcerias, cara. Como vai ser esse jogo, eu não tenho ideia, mas eles já estão trabalhando com essa próxima temporada, que vai ser a partir de julho ou junho de 2023. Então, para a temporada que vem, vai ter mudanças no FIFA Mobile. Pode ser que seja bom, pode ser que não. Vamos ver como vai ser até lá, tem bastante tempo. Mas vamos lá então olhar as cartas aqui agora. A gente tem o Bruno Guimarães, brasileiro, bom fôlego, 4-5, contenção, volantão, né, manos? Veio para disputar com o Fred aí. E aí, o que, que você achou, cara? É um jogador que realmente está jogando uma bola muito legal, cara. Vai ser bem importante na Copa do Mundo o Bruno Guimarães aí, brasileiro, jovem ainda, né? Tá uma carta boa, cara, boa marcação, bom volante, ele tem avançado de defesa bem legal, uma altura legal, 182 e contenção, um bom impulso para volante. Tem que testar em game para nós ver se tá boa essa cartinha. O brasileiro aí, Bruno Guimarães, que era do Atlético Paranaense, campeão da Copa do Brasil em cima do Inter lá em Porto Alegre, é verdade. E aqui, cara, veio gratas notícias, mano, veio ponta direita, veio ponta esquerda, com 5 de perna ruim e 5 de perna boa. E o Rodrigo tem um fôlego bom, tá? 4 de drible, tem uma velocidade muito boa. Olha só, aceleração, chute bom, chute de longe. Adeus, Sancho, né? Pra quem usava o Sancho aí, consegue pegar esse Rodrigo aqui, manos?
Ó, manda ver, cara. Olha só, tá demais, hein? Não tem muita força, né? É verdade. Não tem cabeceio, combatividade, que não é a questão dele. Ele tem agilidade, drible, controle de bola e um chute bom e uma velocidade boa. Isso vai ajudar muito na questão PD dele, certo, manos? Então, tá aí a cartinha do Rodrigão chegando, cara, que massa. Vai dar pra nós estar testando no X1 e brincando aí. Veio também o Modeste, cara, o atacante aí. Cartinha do Modeste também, cara, com uma grata surpresa, 5-5 também, de perna ruim, bate com a esquerda, com a direita, ele é destro, mas ele bate com as duas, tem 3 de drible, ele é um centroavante mais de área, né, manos, mas ele tem uma finalização legal, até por conta das questões ali, né, de 5 de perna ruim. Força no cabeceio, 1,87 o Modeste, né, manos. Uma carta até legal. Vamos ver aqui o Muriel. Essa aqui já é um pouco mais interessante, manos. Também vem com 5 de perna ruim. Ele é muito veloz, o Muriel, tá? Bem veloz aí para uma carta de centroavante. Tem um chute legal, drible, agilidade. É mais baixo que o Modeste, sim. Mas ele tem avançado, tem chute de longe, tem driblador veloz. É um jogador já um pouquinho melhor. Um pouquinho não, bastante melhor que o Modeste, ao meu ver, tá? O colombiano aí, então, Muriel. Vamos ver aqui, cara. Tem então a fera Neymar Júnior, né, manos? Ali, 5-5 de perna ruim, como já sabia-se, né? Se de se esperar. Um fôlego legal, 5 de dribles, controle de bola, aceleração, pênalti bom, visão de jogo, dribles, agilidade. Um chute legal também, cara. Uma carta bem boa mesmo, né? Reação, força não é o... A gente sabe que não é o forte dele, mas não precisa ter tanta força assim, se ele é técnico, né? E muitas características especiais, né, mano? Os trivela, armador, vai ser uma carta que com certeza eu vou querer pôr no meu time pra jogar um X1 aí, que eu tô mal de pontas, né? Tô bem mal de pontas aí, cara. Veio também a cartinha interessante do meia, cara, Mihalovic. Bem interessante mesmo, 5-5, ótimo fôlego, um meia legal aí pra você estar testando, né? Equilíbrio, bom passe, boa visão de jogo, força de chute boa, avançado, chuta de longe. Uma carta bem interessante com passe curto que vem sendo aí, cara, um negócio bem legal. Para você que não jogou ainda o desafio POTM, você vai em eventos ao vivo aqui. Você vai ali em modo desafio e clica ali, manos, ó. POTM vai estar aqui para você. Você, para cumprir as condições, tem que botar 2 jogadores das SDS, seleção da semana, e aí você entra ali e faz suas partidas, né, manos? O vídeo de hoje é esse, cara, para trazer e apresentar aí também para vocês o POTM chegando, né, manos? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque quem tá junto, e quem não tá junto também tá.